Oxi, que viagem! Quem acha que negueba é feio, já deixa o like! Minha barriga tá doendo. Oxi, meu filho, a minha também. Um filé de frango quero comer. O que vamos fazer? Confira se tem comida nas panelas. Essa tá vazia, só tem barata nela. O quê? Fica bem gostoso com manteiga. Vou fritar pra comer. Deixa o seu like e eu vou dar coração para todo mundo que comentar. #ou